Irmãos e irmãs em Cristo, bom dia. Rezemos uma dezena do terço pelas vocações sacerdotais, pelo fim da pandemia e pela paz no mundo. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. São José, rogai por nós. Espírito Santo, iluminai-nos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém.
Pronto? Alô? Está ouvindo? Então, bom dia a todos. Nós estamos reunidos aqui na Praça São José da Catedral Diocesana de Campo Mourão para iniciar este momento de homenagem a Dom Mauro Aparecido dos Santos, terceiro bispo de nossa Diocese de Campo Mourão. Por isso estamos aqui reunidos, Dom Bruno, padres de nossa diocese, Padre Gilmar Petri, representando a Arquidiocese de Cascavel, os familiares de Dom Mauro, as suas irmãs, Maria José, Luzia Aparecida e Ivone, seus sobrinhos, Wilson, Denise e Guilherme, e a prima de Dom Mauro, que mora aqui em Campo Mourão, Luzia. Também saudamos os amigos de Dom Mauro que vieram de Londrina, o Lino e a Adriana. Todos aqueles que agora neste momento estão em nossa catedral, acompanhando, como também todos os que estão sintonizados conosco pelo Facebook, tanto da catedral como da nossa diocese de Campo Mourão. Nós queremos neste momento então prestar essa homenagem a Dom Mauro, como gesto de reconhecimento pela sua pessoa, pelo seu ministério, como padre, depois como bispo de Campo Mourão e da Arquidiocese de Cascavel, e também o serviço prestado a toda a igreja no Brasil, tanto no Regional Sul 2, como também no Conselho Permanente da CNBB. Então, neste momento, Dom Bruno e o padre Gilmar Petri irão fazer o descerramento da placa. Uma salva de palmas. Na placa foi feita a seguinte inscrição: na vivência do ano de São José, 2020-2021, durante o pontificado de Francisco, sendo Dom Bruno Eliseu Versari bispo diocesano, a comunidade paroquial da Catedral Diocesana São José celebrou solenemente o 23º aniversário da posse canônica de Dom Mauro Aparecido dos Santos, terceiro bispo da Diocese de Campo Mourão, de 1999 a 2007. Arcebispo de Cascavel, de 2007 a 2021, com a presença de seus familiares, ergue essa estátua como expressão da sua gratidão e louvor, em memória do seu falecimento no dia 11 de março de 2021, vítima da Covid-19, durante a pandemia do coronavírus. Campo Mourão, colocamos a data de amanhã, 30 de agosto de 2021, porque é justamente essa data em que Dom Mauro foi recebido em nossa diocese de Campo Mourão. Estamos então celebrando esse acontecimento na véspera. Agora nós convidamos as irmãs de Dom Mauro, Maria José, Luzia e Ivone, juntamente com o Odair, presidente do Conselho Administrativo de nossa Catedral, para fazer então o descerramento do manto que cobre a estátua. Ivone, vem lá de cá. Pode puxar o tecido. Vamos dar também uma salva de palmas. E agora nós vamos organizar e
intenções da missa para o dia de hoje. Aniversariantes dizimistas de nascimento: Edmar Tenório Nunes, Érica Reginato Cardoso e os catequizandos João Guilherme Faria Inácio, Luísa Fux Quevedo, Maria Isabel Martins da Silva e Rosana Herman. Vem e segue-me, vem, sou teu pastor, vem, eu te farei do meu povo servidor. Vem, eu te farei do meu povo servidor. Porém não sei falar, sou ainda uma criança, a quem eu te enviar, falarás da esperança. Vem e segue-me, vem, sou teu pastor, vem, eu te farei do meu povo servidor. Vem, eu te farei do meu povo servidor. Falarás do novo reino, da justiça e da verdade, onde houver escravidão, levarás a liberdade. Vem e segue-me, vem, sou teu pastor, vem, eu te farei do meu povo servidor. Vem, eu te farei do meu povo servidor. Eu te faço uma profeta pra arrancar e destruir, sobre reinos e nações, pra plantar e construir. Vem e segue-me, vem, sou teu pastor, vem, eu te farei do meu povo servidor. Vem, eu te farei do meu povo servidor. Porém eu não sei falar, sou ainda uma criança, a quem eu te enviar, falarás da esperança. Vem e segue-me, vem, sou teu pastor, vem, eu te farei do meu povo servidor. Vem, eu te farei do meu povo servidor. Vem e segue-me, vem, sou teu pastor, vem, eu te farei do meu povo servidor. Vem, eu te farei do meu povo servidor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bom dia. Bom dia. Sejam bem-vindos. Padre Jurandir já fez a apresentação, a acolhida, a nossa homenagem a Dom Mauro. Quanta recordação, quantas marcas ele deixou aqui nesta diocese. Queremos louvar a Deus pela vida dele, que Deus o recompense na eternidade. Grande pastor, grande bispo, grande catequista. E assim também quero acolher e agradecer os catequistas, pedindo a Deus que derrame muitas bênçãos também sobre os nossos catequistas. Irmãos e irmãs, após termos acompanhado a inauguração da estátua em homenagem a Dom Mauro Aparecido dos Santos, terceiro bispo da Diocese de Campo Mourão, queremos neste momento externar junto a Deus, em comunidade, nosso propósito nesta celebração eucarística. Podemos sentar um instante.
Com as celebrações deste domingo, estamos encerrando o mês de agosto, mês vocacional. O amor é o pressuposto básico de toda e qualquer vocação. É dele que decorre a entrega de uma vida a serviço de Deus e do próximo. Estamos conscientes de que a nossa grande vocação é o retorno à casa do Pai, para o feliz convívio eterno com Deus, a fonte de todas as vocações. Mas tal retorno exige uma resposta de amor no dia a dia de nosso viver, que se realiza mediante uma vocação específica, afirma Dom Francisco Carlos Bach, bispo de Joinville. O retorno à casa do Pai, último e definitivo chamado de Deus, quase sempre acontece de forma surpresa e surpreendente. Foi assim que aconteceu com Dom Mauro Aparecido dos Santos, no dia 11 de março de 2021, quando fomos comunicados do seu falecimento durante a celebração do segundo dia da novena de São José, quando a comunidade também estava se preparando para celebrar no dia 12 o sepultamento do padre Reinaldo Cúchula, padre de nossa diocese de Campo Mourão. O seu chamado à vida deu-se no dia 9 de novembro de 1954, na cidade paulista de Fartura, junto ao casal Madalena Aparecida e Acácio Aparecido dos Santos. Nesta família, formou-se na vida cristã, vivendo a igreja doméstica. Depois dos 4 anos, mudou-se para Jacarezinho, no estado do Paraná, junto aos seus irmãos Antônio, Moacir, Leonor, Luzia, Alice, Maria José e Ivone. A vocação à vida cristã se fortaleceu na família e na comunidade eclesial, onde Mauro cresceu, amadureceu sua espiritualidade cristã e foi buscando, ainda pequeno, como dizia a mãe, o discernimento no seguimento de Jesus Cristo. Em Jacarezinho, fez os estudos primários, ginasiais, científicos, como também a Faculdade de Ciências Biológicas. Exerceu sua atividade profissional no Fundo Rural e no INSS. O chamado vocacional ao sacerdócio amadureceu na sua juventude, entrando no Seminário de Filosofia Rainha da Paz e depois no Seminário de Teologia Divino Mestre. Ainda durante os estudos de Filosofia e Teologia, lecionava no Seminário Menor de Jacarezinho. Fortalecido na sua vocação e aprovado pelos seus superiores, foi ordenado diácono no dia 21 de agosto de 1983 e ordenado presbítero no dia 13 de maio de 1984. Durante o seu exercício ministerial no presbitério da diocese de Jacarezinho, além de vigário e pároco, exerceu também outras atividades, tais como vigário-geral, assessor espiritual da comunidade de assistência aos dependentes de drogas de Jacarezinho, vice-reitor do Seminário de Filosofia e Teologia Divino Mestre, professor de Filosofia e Teologia no Seminário Maior de Jacarezinho, assessor espiritual diocesano do Movimento de Cursilhos da Cristandade, chanceler e bispado e membro do Colégio de Consultores Diocesanos. O chamado ao Ministério Episcopal deu-se, após seu consentimento, com a sua nomeação como bispo coadjutor da Diocese de Campo Mourão no dia 27 de maio de 1998, pelo Papa São João Paulo II. Foi ordenado bispo na Catedral de Jacarezinho no dia 14 de agosto de 1998 e foi acolhido na Diocese de Campo Mourão por Dom Virgílio de Pauli, demais bispos e toda a comunidade diocesana no dia 30 de agosto de 1998, assumindo como lema episcopal o convite de Jesus Cristo: vem e segue-me. Fez-se presente e solidário
junto a Dom Virgílio durante a sua doença e nos últimos instantes de sua vida. Com a morte de Dom Virgílio, no dia 21 de fevereiro de 1999, Dom Mauro tornou-se bispo titular da Diocese de Campo Mourão. Ao longo do seu exercício episcopal na Diocese de Campo Mourão, encaminhou os festejos e as missões populares da celebração do ano jubilar de 2000 e encaminhou uma série de decisões em nível pastoral, sacramental e institucional, tais como estabelecimento de côngrua, auxílio alimentação, inscrição no INSS e plano de saúde dos padres, criação do Fundo de Emergência Diocesano, centralização da contabilidade paroquial na Cúria Diocesana e organização das diretrizes para os conselhos paroquiais, diocesanos e diretrizes para os sacramentos. No campo pastoral, deu incentivo às comunidades eclesiais de base, motivando a multiplicação dos grupos de reflexão e as pastorais em geral, particularmente a pastoral familiar, a pastoral catequética e a pastoral do dízimo. Buscou encaminhar o fortalecimento da vida diocesana com a reestruturação dos decanatos e a descentralização do processo formativo. Ampliou o campo da comunicação com missas televisivas e a valorização do jornal diocesano. Durante seu ministério episcopal na Diocese de Campo Mourão, merecem destaques a reforma do Centro de Formação do Lar Paraná, a adequação e ampliação do Seminário de Teologia em Cambé, o início da construção do Seminário de Filosofia em Maringá e a reforma do Seminário Propedêutico em Campo Mourão, bem como a criação das paróquias de Ivailândia e Santa Cruz, a criação do Santuário Diocesano Nossa Senhora Aparecida, a ordenação de 24 padres diocesanos e a ordenação episcopal de Dom Otorino Assolari em 2005 e de Dom Francisco Javier em 2009. Auxiliou a Igreja no estado do Paraná, sendo administrador apostólico da Diocese de Umuarama, vice-presidente e presidente da CNBB Regional Sul 2, e no Brasil, como membro do Conselho Permanente da CNBB. No dia 31 de outubro de 2007, foi nomeado pelo Papa Bento XVI, arcebispo da Arquidiocese de Cascavel, onde tomou posse no dia 25 de janeiro de 2008. Ali, dedicando a sua vida, seu ministério episcopal e, sobretudo, seu zelo e alegria em viver a sua vocação na Igreja de Jesus Cristo. A triste realidade da pandemia da Covid-19, que tem assolado o mundo inteiro e em nosso país já registrou quase 580 mil vítimas, ceifou também nosso querido amigo e pastor. A Deus, elevamos nesta celebração nosso hino de gratidão e louvor pela sua alegria em bem viver, pelo seu zelo apostólico, pela sua sensibilidade e cortesia para com cada pessoa e seus familiares, e particularmente pelo ministério em favor da formação e acompanhamento de tantas vocações nos mais diversos carismas da vida cristã, sobretudo na vida presbiteral. Vamos invocar a misericórdia de Deus, pedir perdão dos pecados, para participar, para celebrar com dignidade esta Santa Eucaristia. Arrependidos, tem de piedade.
de nós. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Jesus, tende piedade dos pecadores tão humilhados. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Senhor, tende piedade. Intercedendo por nós ao Pai, tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Tende piedade de nós. Deus de misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas. Glória a Deus nas alturas. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais a nossa súplica. Vós que sois à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo. Com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Deus do universo, fonte de todo bem, derramai em nossos corações o vosso amor e estreitai os laços que nos unem convosco para alimentar em nós o que é bom e guardar com solicitude o que nos destes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vinde nos ensinar, ó divina sabedoria. Vinde nos abraçar, ó palavra que nos recria. Leitura do livro do Deuteronômio.
Moisés falou ao povo, dizendo: Agora, Israel, ouve as leis e os decretos que eu vos ensino a cumprir, para que, fazendo-o, vivais e entreis na posse da terra prometida pelo Senhor Deus de vossos pais. Nada acrescenteis, nada tireis à palavra que vos digo, mas guardai os mandamentos do Senhor vosso Deus, que vos prescrevo. Vós os guardareis, pois, e os poreis em prática, porque nele está vossa sabedoria e inteligência perante os povos, para que, ouvindo todas estas leis, digam: Na verdade, é sábia e inteligente esta grande nação, pois qual é a grande nação cujos deuses lhes são tão próximos como o Senhor nosso Deus, sempre que o invocamos? E que nação haverá tão grande que tenha leis e decretos tão justos como esta lei que hoje vos ponho diante dos olhos? Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor, quem morará em vossa casa? E no vosso monte santo habitará? Senhor, quem morará em vossa casa? E no vosso monte santo habitará? É aquele que caminha sem pecado e pratica a justiça fielmente, que pensa a verdade no seu íntimo e não solta em calúnia sua língua. Senhor, quem morará em vossa casa e no vosso monte santo habitará? Que em nada prejudica o seu irmão, nem cobre de insulto o seu vizinho, que não dá valor algum ao homem ímpio, mas honra os que respeitam o Senhor. Senhor, quem morará em vossa casa e no vosso monte santo habitará? Não empresta o seu dinheiro com usura, nem se deixa subornar contra o inocente. Jamais vacilará quem vive assim. Jamais vacilará quem vive assim. Senhor, quem morará em vossa casa e no vosso monte santo habitará? Leitura da carta de São Tiago. Irmãos bem-amados, todo dom precioso e toda dádiva perfeita vem do alto. Descem do Pai das luzes, no qual não há mudança nem sombra de variação. De livre vontade Ele nos gerou, pela palavra da verdade,
a fim de sermos como que as primícias de suas criaturas. Recebei com humildade a palavra que em vós foi implantada e que é capaz de salvar as vossas almas. Todavia, sede praticantes da palavra e não meros ouvintes, enganando-vos a vós mesmos. Com efeito, a religião pura e sem mancha diante de Deus Pai é esta: assistir os órfãos e as viúvas em suas tribulações e não se deixar contaminar pelo mundo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Nosso Pai, nesse seu imenso amor, foi quem gerou-nos com a palavra da verdade. Nós, as primícias do seu gesto criador. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus e alguns mestres da lei vieram de Jerusalém e se reuniram em torno de Jesus. Eles viam que alguns dos seus discípulos comiam o pão com as mãos impuras, isto é, sem tê-las lavado. Com efeito, os fariseus e todos os judeus só comem depois de lavar as mãos, segundo a tradição recebida dos antigos. Ao voltar da praça, eles não comem sem tomar banho e seguem muitos outros costumes que receberam por tradição. A maneira certa de lavar copos, jarros e vasilhas de cobre. Os fariseus e os mestres da lei perguntaram então a Jesus: por que os teus discípulos não seguem a tradição dos antigos, mas comem o pão sem lavar as mãos? Jesus respondeu: bem profetizou Isaías a vosso respeito, hipócritas, como está escrito: este povo me honra com os lábios, mas o seu coração está longe de mim. De nada adianta o culto que me prestam, pois as doutrinas que ensinam são preceitos humanos. Vós abandonais o mandamento de Deus para seguir a tradição dos homens. Em seguida, Jesus chamou a multidão para perto de si e disse: escutai todos e compreendei. O que torna impuro o homem não é o que entra nele vindo de fora, mas o que sai do seu interior. Pois é de dentro do coração humano que saem as más intenções, imoralidades, roubos, assassínios, adultérios, ambições desmedidas,
maldades, fraudes, devassidão, inveja, calúnia, orgulho, falta de juízo. Todas estas coisas más saem de dentro e são elas que tornam impuro o homem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Quero agradecer a companhia de vocês na celebração da Santa Missa, os que nos acompanham pelo Facebook da Catedral. Nós estamos em Campo Mourão, na Catedral São José, celebrando a Santa Missa. Nossa ação de graças a Deus e a nossa homenagem a Dom Mauro. Obrigado à presença dos padres, dos diáconos, Padre Gilmar de Cascavel, os parentes e amigos. Um espaço de um momento como esse é pouco para relatar tantas coisas que Dom Mauro fez aqui no nosso meio. Eu acho muito justo, viu, Padre Jurandir, essa iniciativa de colocar ali uma estátua. Então eu quero agradecer toda a equipe da Catedral por esta iniciativa e deixar essa marca desse homem que dedicou a sua vida a Deus. Deus o recompense. Mas nós não podemos deixar de agradecer a Deus por isso, mesmo que sabemos que a vocação é dom de Deus. Deus faz as coisas pelas mãos das pessoas e fez muitas coisas pelas mãos de Dom Mauro. O Senhor já relatou ali na leitura que nós acompanhamos. Só quero acrescentar uma coisa, além de tantas que poderia mencionar. Para Dom Mauro não existia multidão, existia pessoa. Ele tinha uma facilidade imensa de encontrar com a pessoa. Ele gostava de visitar, de se fazer presente, de acompanhar também as coisas públicas da cidade. E Dom Mauro de fato foi um pastor que marcou esta comunidade. Viveu 9 anos aqui como bispo, mas suficiente para deixar uma marca muito profunda no nosso povo, muito profunda. E assim nós queremos louvar e agradecer a Deus por isso, que Deus o acolha na eternidade, que Deus o recompense. Era tão personalizado o seu ministério que antes de ordenar um padre, ele conhecia a família do seminarista, tantas vezes ia visitar, tantas vezes estava junto, porque para ele era muito importante esta identidade
com a família do padre. Na comunidade, sentia, sofria, se alegrava com a vida das pessoas. Um testemunho muito bonito, um testemunho extraordinário. Em nível de CNBB, parece que ele nunca se cansava. Muitas oportunidades eu já participava de reuniões onde ele conduzia, parece que nunca se cansava. Tinha fôlego e trabalhava incansavelmente. Então, muito obrigado a Deus pelo bispo que ele nos deu, pelo testemunho de vida que Dom Mauro deixou, e que, né, Deus o recompense com certeza na eternidade. Uma pequena homenagem, mas muito significativa, porque de fato ele representa muito para nós, muito, muito mesmo. Um grande catequista. Hoje, no dia dos catequistas, nós podemos lembrar desse testemunho de homem catequeta, que gostava da catequese. A nossa homenagem também aos catequistas. Muito obrigado pela dedicação, pelo empenho que vocês nos ajudam na missão de evangelizar. No livro do Deuteronômio, diz assim que é sábia a nação que ouve a palavra de Deus. Como isso é verdade? Quanto mais o mundo se distancia da palavra de Deus, mais as pessoas se desentendem. Quanto mais as leis forem criadas sem levar em conta a lei de Deus, mais o povo se desentende, mais a nação se torna violenta, se destrói. E olha que não faltam leis, não é? Não faltam leis. Porém, quanto mais leis criam, sem levar em conta a lei da palavra de Deus, mais confuso o povo fica. Que nação é esta que tem leis perfeitas e tem Deus ao lado deles? Então, a indicação de Moisés para o povo: obedecer à lei de Deus. No Santo Evangelho, Marcos capítulo 7, os fariseus e os mestres da lei estão preocupados com o exterior, com as aparências, com aquilo que se vê, e até cumprem ritualismos para substituir a lei. E Jesus vê isso quando é interpelado sobre lavar ou não as mãos. Aqui a referência é cumprir o rito que eles tinham criado. E então Jesus repete o profeta Isaías. Muito dura essa palavra, muito dura, muito forte para todos nós também. Bem profetizou Isaías a vosso respeito, hipócritas, como está escrito:
Este povo me honra com os lábios, mas seu coração está longe de mim. Deus olha o coração. Deus tem outros caminhos, não aquilo que aparenta ser, mas aquilo que a pessoa é. De nada adianta o culto que me prestam, pois as doutrinas que ensino são preceitos humanos. Vós abandonais o mandamento de Deus para seguir a tradição dos homens. Em seguida, Jesus perguntou aos seus discípulos: o que torna uma pessoa impura? Aquilo que entra de fora? Não. É aquilo que sai. Sai do seu coração. Porque é de dentro do coração do homem que sai as más intenções, as imoralidades, os roubos, assassínios, adultérios, ambições desmedidas, maldades, fraude, devassidão, inveja, calúnia, orgulho, falta de juízo. Todas essas coisas más saem de dentro e são elas que tornam impuro o coração do homem. Nesta Santa Missa, queremos pedir a Deus a graça da conversão, para não só parecer católico, não só parecer cristão, mas de fato o ser. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Vamos apresentar a Deus nossas súplicas e preces. Senhor Deus de misericórdia, iluminai constantemente a vossa Igreja, conduzida pelo Papa Francisco, nosso Bispo Dom Bruno, os presbíteros e diáconos, para que se conserve fiéis ao Evangelho e atento aos vossos sinais salvíficos, nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Senhor Deus de misericórdia, libertai os nossos governantes da pretensão do poder e do prestígio, para que se dediquem pelo bem-estar dos cidadãos mais necessitados, sofridos, e tenham um olhar generoso pelos idosos, nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o vosso povo.
Senhor Deus de misericórdia, dai ânimo e perseverança a todos que sofrem, às famílias desprotegidas, os que são obrigados a deixarem seu país, os doentes, em particular os atingidos pela pandemia do Covid-19, para que se sintam fortalecidos e acolhidos por sua palavra de esperança, nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Senhor Deus de misericórdia, fortalecei na confiança e no consolo os familiares e amigos de Dom Mauro Aparecido dos Santos, para que, inspirados em seu testemunho, tenham disposição em seguir na fidelidade e na alegria do Evangelho de vosso Filho Jesus Cristo, nós vos pedimos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Acolhei, ó Deus, nossas súplicas e preces, que humildemente vos pedimos, por Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, o sacrifício que vamos oferecer nos traga sempre a graça da salvação e vosso poder leve à plenitude o que realizamos nesta liturgia, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário
É nosso dever e salvação dar-vos graças, bendizer-vos, Senhor, Pai Santo, fonte da verdade e da vida, porque neste domingo festivo nos acolhestes em vossa casa. Hoje, vossa família, para escutar vossa palavra e repartir o pão consagrado, recorda a ressurreição do Senhor, na esperança de ver o dia sem ocaso, quando a humanidade inteira repousará junto de vós. Então contemplamos vossa face e louvaremos sem fim vossa misericórdia. Por isso, cheios de alegria e esperança, unimo-nos aos anjos e a todos os santos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos dizendo: tomai todos, comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor.
Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, os vossos apóstolos e mártires, São José e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso bispo Bruno Eliseu, com os bispos do mundo inteiro, o clero, e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. Hoje, de modo especial, lembremos Dom Mauro Aparecido dos Santos e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo,
dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis o nosso pecado, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo de Cristo nos fortaleça na fé, nos anime na esperança e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Missão do teu povo escolhido.
Deus, teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Buscar a verdade e a justiça, nas trevas brilhar como luz, missão do teu povo escolhido, Senhor, nossos passos conduz. Venha-nos, teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, passos refaz. Venha-nos, teu Filho, Senhor, sustento no pão e no vinho, e a força do Espírito Santo, unindo teu povo a caminho. Oremos. Restaurados à vossa mesa pelo pão da vida, nós vos pedimos, ó Deus, que este alimento da caridade fortifique os nossos corações e nos leve a vos servir em nossos irmãos e irmãs. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos sentar um instante. Então nós queremos neste momento agradecer a presença de todos, aqueles também que neste momento estão sintonizados conosco pelo Facebook, pelo YouTube da Catedral e da Diocese. Agradecemos Dom Bruno, que presidiu nessa celebração. Momentos como esse que nós não tínhamos planejado, mas como dizia Dom Bruno, tão significativo, em virtude daquilo que Dom Mauro representa a todos nós, a Igreja em nosso país. Nós queríamos neste momento agradecer a todos que estão presentes, os familiares, o Padre Adilson vai fazer um agradecimento, mas também os padres que estão aqui conosco, Frei Gilson, Frei Tarcísio, Padre Donizete, e os padres nossos aqui da Catedral, eu e o Padre Rodrigo, Padre Adilson, que é o chanceler de nossa diocese. De modo especial, nós queremos agradecer ao Padre Gilmar Petri. Ele acompanhou Dom Mauro nesses últimos anos, e mais intimamente, nesse período, né, que foi definitivo da sua vida. Então gostaríamos, né, que o senhor pudesse também se sentir à vontade, né? Dom Bruno, Padre Jurandir e demais padres, muito obrigado pela oportunidade. Nossa Diocese de Cascavel ainda sente, nosso coração ainda sofre, mas o plano de Deus sempre manda. Ele tem a instrução e ele sabe o que faz.
falo sempre com as irmãs de Dom Mauro, de modo especial com a Maria José. Digo para vocês, já temos um anjo no céu, ele já está na graça. E quero lembrar que o trabalho que ele fez aqui nessa diocese e na nossa diocese ficará marcado em nossos corações. Por isso também quero agradecer em nome da nossa diocese pela lembrança que vocês colocaram hoje, para todos verem que ele passou por aqui, deixou o seu rastro, deixou o seu trabalho, o seu amor pela igreja. Como Dom Bruno vinha dizendo, Dom Mauro sempre muito preocupado com a formação, em conhecer. Realmente ele era assim mesmo. Ele convidava a pessoa e antes de ordenar queria conhecer muito bem a base da família, de onde que era, todos os detalhes. Dom Bruno frisou muito bem isso. E lembrando que apesar de nós conhecermos um homem que era mais fechado, mas tinha um coração de ouro. E para nós sentimos muita falta. Para nós faz uma grande diferença, mas Deus tem os caminhos e nós temos que respeitar. Eu estou feliz porque acompanhei ele de perto, tive a oportunidade também de pedir para dar a unção dos enfermos quando foi entubado na primeira vez, tive a oportunidade de falar com ele por último, quando extubaram ele, e ele estava tranquilo, como sempre, com o jeito dele, me cumprimentou, dei um abraço nele dentro da UTI da Covid. Nós não imaginávamos que ele voltaria a ser entubado por causa da fadiga. Mas caminhos de Deus nunca são iguais aos nossos, então obrigado pela homenagem, Padre Jurandir. Muitos padres de nossa diocese gostariam de vir, mas sempre as atividades nos atropelam, né? Então obrigado de modo especial por ter me convidado, Padre Adilson também, que me mandou o convite. Obrigado, Dom Bruno. Sinta-se sempre próximo de nós. Quando passarem por lá, não esqueçam de nós. Nossa casa é a casa de vocês, então os padres também. Quero deixar um abraço bem fraterno à família, às irmãs, aos parentes que vieram. Ele foi nosso grande pai, então vocês são parte da nossa família, aqui de Campo Mourão e lá de Cascavel. Nunca se sintam abandonados. Deus as abençoe. Obrigado. Bom dia a todos. Quero pedir licença a Dom Bruno, que celebra a sua Eucaristia, para falar algumas palavras de maneira especial. É agradecimento à vida de Dom Mauro na nossa diocese, mas também à família aqui reunido. Hoje, Dom Mauro está sendo homenageado pela igreja, de maneira especial, pela igreja particular da diocese de Campo Mourão, por onde ele passou e deixou marcas profundas de um episcopado promisso, nessa terra da diocese, que como todos bem conhece, é humilde, simples, mas de um povo de fé extraordinária, e muito acolhedor. Quero agradecer a família de Dom Mauro, aqui representada pela Luzia, Maria José, a Ivone, que são as irmãs, também dos sobrinhos Wilson, Denise, o Guilherme. Obrigado pela presença de vocês, pela acolhida e pela participação de vocês também na caminhada da nossa diocese. Ainda quando Dom Mauro era vivo, estava aqui na nossa diocese, quantas vezes vocês aqui estiveram? Lembrávamos ontem da Dona Madalena, a quem nós cuidávamos com muito carinho, com muito amor, e espero que a morte de Dom Mauro não feche as portas dessa igreja para vocês. Sintam-se sempre muito bem-vindos e contem sempre com a nossa amizade, com nosso carinho para com toda a família.
No dia 11 de março, a diocese de Campo Mourão e Cascavel choravam a morte de um bispo, que comoveu tantas pessoas, as mídias sociais, a imprensa e, acima de tudo, comoveu a alma de todos que o conheceram, comoveu a alma de todos nós que tivemos a oportunidade de conviver com ele. Até hoje não se entende o que aconteceu, mas cremos nos desígnios divinos. Deus tem os seus planos, Deus tem a sua história conosco. E lembrava que quando nós lançávamos a pedra fundamental do nosso seminário de filosofia em Maringá, Dom Bruno estava presente. Ele era ecônomo da Arquidiocese de Maringá, e naquela ocasião, Dom Mauro dizia: um dia você que vai ter que cuidar de tudo isso aqui. Um profeta, que na sua humildade e sabedoria, já estava designando Dom Bruno como bispo da diocese de Campo Mourão. E hoje ele está aqui, cuidando daquela casa e de tantas outras que o Dom Mauro amou com tanto carinho. Dom Mauro, como todos bem sabem, foi um homem que disse seu sim para trabalhar em uma diocese humilde como Campo Mourão, e se tornou um grande evangelizador e pastor. Um simples homem de uma família humilde, de fé, sendo bispo. Talvez esse foi o seu segredo. Ele era apaixonado pela sua diocese, pelo seu povo, pelo clero, por todo o seu rebanho. Sempre com os pés no chão, e os olhos e o coração voltado para onde se encontra Deus, para o céu, mas também para os irmãos, onde também se pode ver Deus, principalmente aqueles que mais precisam. Queria ver Dom Mauro, bastava ir onde o povo estava, pois ali ele sempre se fez presente. Sempre fiel à igreja, ensinando a doutrina, com a sua simplicidade, com a sua humildade. Nunca esperava motivos para estar com o povo, não esperava iniciativas, momentos específicos, mas por iniciativa própria, sempre se colocou no meio do povo. Não precisava de ocasião especial para nos visitar, toda hora era hora. O povo se sentia amado e acolhido pelo bispo. Simples, sem perder a dignidade episcopal. Sempre muito claro nas suas decisões e no que pensava. Falava verdades que acreditava. E o povo sabe, quando o seu pastor acredita no que fala. Sua missão era levar Jesus ao povo e as almas do povo a Jesus. Muito mariano sempre dizia: quem semeia Maria, colhe Jesus. Ou entre tantos bordões que fazia questão de sempre lembrar em suas celebrações. O bom pastor com cheiro de ovelhas, como sempre lembra o Papa Francisco, nos ensinou uma lição. É preciso também o pastor deixar nas ovelhas o seu cheiro. E Dom Mauro soube bem ensinar esta lição. Todos nós que tivemos a graça de conviver com ele, como seminarista ou como padre, ou como fiéis, aprendemos que precisamos deixar no outro o cheiro do amor de Deus, da alegria, da santidade. Dom Mauro deixou em nós o cheiro, o perfume, o suave odor do seu episcopado.
não nos esquecemos de sua lição. Quer ser lembrado? Deixe o seu cheiro gravado no coração do outro, na alma do outro. Obrigado, Dom Mauro, obrigado à família de Dom Mauro, por este dom que vocês nos deram. Que Deus possa recompensar a todos que tiveram a oportunidade de conviver com Dom Mauro. A família, o clero, seminaristas, os bispos, enfim, todos nós somos muito gratos por tudo que ele fez pela diocese de Campo Mourão e mesmo depois de partir, continua fazendo na vida de cada um de nós. Hoje a igreja se reúne para prestar esta homenagem a Dom Mauro, em nome da diocese, em nome da Catedral São José, erguendo esse monumento em sua honra, para que possa sempre ser lembrado de tudo aquilo que aqui ele fez. Vocês também sabem que a nossa diocese está aí organizando a construção de uma capela dedicada a São Francisco Marto e a Santa Jacinta Marto, que ficará em frente a um loteamento que está sendo concluído em frente à Santa Casa de Campo Mourão. E hoje nós queríamos convidar as três irmãs de Dom Mauro para vir até aqui à frente, porque nós queremos tornar público para toda a comunidade de Campo Mourão que Dom Mauro também será homenageado neste espaço do nosso município, um bairro muito importante para a nossa cidade, uma igreja que será um grande marco para a Igreja Diocesana de Campo Mourão, porque estaremos dedicando aos santos pastorinhos, por causa daquele milagre que aconteceu aqui, que levou esses pastorinhos à honra dos altares. Então eu queria convidar as irmãs, vem aqui, a Luzia, Ivone, Maria José, e queríamos convidar também o Gurgel, está aí, o vereador Parma e o Márcio Berbete, não sei se o Parma já chegou, até aqui. E nós queremos dizer a vocês que, por iniciativa do poder público, desses vereadores e também da família Gurgel, que inspirou esta ocasião, nós estaremos dedicando a rua principal que fica em frente à capela Santos Pastorinhos, estaremos dedicando, homenageando Dom Mauro, dando à rua o nome de Dom Mauro Aparecido dos Santos. Então, simbolicamente, né, os vereadores e a família Gurgel entregará para vocês o documento que estará servindo como homenagem e um mapa de onde ficará esta rua. Então pode se aproximar e fazer a entrega. Então a rua principal que passa em frente à capela será dedicada a Dom Mauro e outras duas ruas nas laterais, uma em homenagem ao padre Reinaldo Cúxula e a outra rua do outro lado em homenagem ao padre Marinaldo Batista. Então, nosso muito obrigado aos vereadores, obrigado Gurgel por essa iniciativa e uma salva de palmas a todos.
a cerimônia oficial, né, de dedicação, de inauguração do espaço, nós iremos comunicar mais à frente, né, Gurgel? Então, nosso muito obrigado à família, obrigado aos vereadores, que Deus abençoe vocês. Então, agradecemos ao padre Adilson, né, ele que conviveu com Dom Mauro muito próximo, desde seminarista, depois também como padre. Dom Bruno lembrava que hoje também nós celebramos o dia do catequista, e as nossas catequistas, em nome de toda a comunidade paroquial, também quer deixar uma lembrança, né, às irmãs de Dom Mauro. Então, convido as catequistas para que possam entregar essa lembrança e expressar o quanto esse momento está sendo tão importante para nós, e agradecemos profundamente a presença dos familiares, amigos de Dom Mauro que aqui estão, né, as autoridades que vieram e todos os que estão aqui reunidos, de modo também especial aqueles que estão nos acompanhando neste momento. Vamos saudar, né, as irmãs de Dom Mauro, nossa alegria pela presença de vocês aqui em nossa... Wilson, então as tuas tias e mãe pedem que você fale em nome da família. Pode, pode. Obrigado, viu? Em nome da família Moraes e Santos, nós, desculpa a emoção, estamos eternamente agradecidos por essa manifestação de carinho e amor ao Dom Mauro. Confesso que nós, famílias, sentimos muitas saudades, a dor foi imensa, mas o que nos ajuda a superar isso é o orgulho do seu legado. É o orgulho do amor e a fé que ele conseguiu transmitir. E prova viva está aqui hoje, com essa comunidade de Campo Mourão, que nos apoiou de uma maneira enorme. Seremos sempre devedores, porque, até ontem comentando com o padre Jurandir, consideração não tem preço. Então, a família Moraes e Santos é eternamente grato à comunidade de Campo Mourão e somos eternamente devedores. Dizendo que tanto nós em Jacarezinho, como eu em Londrina, estamos sempre de portas abertas para recebê-los. Muito obrigado. Obrigado. Deus abençoe. Muito obrigado, então, aos vereadores pela iniciativa e por vocês, todas as autoridades da nossa cidade. Seu Gurgel, muito obrigado ao senhor e à família por essa iniciativa. Deus abençoe a todos, vamos invocar a bênção sobre todos nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. O Senhor vos abençoe e vos guarde. Amém. Volva sobre vós o seu olhar e tenha misericórdia de vós. Amém. E vos abençoe, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. Ide em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Deixa que o mundo siga.
pela sua estrada. Deixa que o homem retorne à sua casa. Deixa que os outros conservem a sua riqueza. Mas tu vem e segue-me. Podemos chamar o Guilherme aqui também, fazendo um favor. Deixa que o barco abra as velas ao vento. Deixa que encontre afeto quem segue o coração. Deixa que da árvore caiam os frutos maduros. Mas tu, tu vem. Segue-me. Seu ritmo, mas tu.